Você já ouviu falar em Gerard Butler? Sim, e Terror, Destruição Final 2 e O Som da Morte chegam ao Cinesten. Concessões custando entre R$10 e R$12. Complexo em Praia Grande oferece programação especial com ação, terror e musical do grupo Stray Kids, que é crianças. Destruição Final 2 chegará ao Cinesten em semana com valores promocionais. Diamond. Cinesten de Praia Grande receberá diversos títulos durante a Semana do Cinema, que está prevista para começar nesta quinta-feira 5 e vai durar até a próxima quarta-feira 11, com ingressos para sessões antes das 17 horas, que são 5, custando apenas R$10, e após esse horário, R$12. Unidade contará com produções nacionais e internacionais como destaque, certo? O principal deles é o longa de ação Destruição Final 2. A produção estrelada por Gerard Butler, Morena Baccarin e Roman Griffin. Davis chegará no verão dublada, com sessões às 1 hora, 3 horas, 5 horas e 9 horas e 45 minutos. O cinema nacional também terá seu espaço com 10 controle, drama estrelado pelo Carolina Diekman. As exibições acontecem às 2 horas e 5 horas e 7 horas e 5. O complexo ainda receberá em sua grande longa de horror O Som da Morte, estrelado por Daphne Ken Logan, com exibições dubladas, o título e tem sessões às 2 horas e 9 horas. Já a apresentação musical Stray Kids de Dominam Até Experiência terá uma única exibição diária às 18 horas e 30. Além dos citados, continuem em exibições na versão dublada os seguintes filmes: Alerta Apocalipse, às 9 horas e 45. Zootopia 2, às 2 horas e 30. E 4 horas e 45 e 19 horas. Avatar, Fogo e Cinzas, às 4 horas e 8 horas. O Diário da Pilar na Amazônia, às 1 hora. Bob Esponja em Busca da Calça Quadrada, meio-dia e 30. O Agente Secreto, 9 horas e 15. O Primata, às 9 horas. A Empregada, às 1 hora e 30. 4 horas e 15. Às 7 horas. E 21 horas e 45. Socorro, às 16 horas e 10. Davi nasce em Um Rei, às 2 horas e 30. E aí, você quer assistir esse filme? Deixa aqui nos comentários e se inscreva agora aqui no canal, beleza?